Jesus preparou pra mim, mas nunca pude imaginar o que estava me esperando neste meu novo e lindo lar. Belo jardim, lago de cristal, lindas mansões, vida eterna, flores que nunca murcharão, não há mais sombra do não, um novo céu, um novo lar. Posso tocar em suas mãos, ver as feridas do amor, eterno amor que me salvou. Quanta emoção quando encontrei amigos e irmãos, por quem sei. Posso tocar em suas mãos.